Olá, eu sou a Iria Duarte, consultora imobiliária. Vim angariar uma moradia V6 numa zona calma, a poucos minutos da A1, Vila Franca de Xira, junto à Bay, a 10 minutos do carregado. Se desejar saber mais sobre este imóvel, visite o site da Prédio Pereira, Iria Duarte, Prédio Pereira. Net.